E é isso aí, pessoal. Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Fute FIFA. Hoje, dia 8 de maio de 2023, pessoal, vamos fazer aqui aquele DME para finalizar do Mitoma e da cartinha também que vai vindo o Palinha. E mais a carta aqui do Okocha, tá? Mais alguns pacotes aqui também que vem aqui juntos, tá? Então, o que que pede aqui, pessoal, para fazer aqui? Serão 20, tá? Você vai ter que fazer melhoria prêmio da Premier League. Serão 20 desses DME, tá? Faz o primeiro para ganhar o XP ali. Depois você terá que fazer 10. Depois tem que fazer mais 10, totalizando 20 o total aí, tá? Então, vou mostrar para vocês como que vai ser feito, né? Vamos entrar ali. Vamos aqui, melhoria é prêmio da Premier League mais XP, tá? Então, é repetível, né? Você ganha um pacote de 8 jogadores da Premier League. Então, vamos lá, então, fazer. Quem sabe a gente já tira um slot aqui. Serão 20, né, ao todo aí. Então, vamos lá. Primeiro aí, né? Vamos fazer aqui o primeiro. Lembrando que são todos raros, tá, gente? Tem que ser raro essas cartinhas aqui, tá? Só que eu vou fazer? Vou deixar somente não negociável e ordem crescente aqui, tá? De overall. Então, vou mandar as 11 cartinhas. Opa, vou ali para trás ali. Então, serão 11, né? Você tem que fazer todas essas 11 aí. Para então cumprir todo o objetivo ali que tá pedindo, né? É isso, então você vai ver que concluiu ali todo, né, o primeiro. Então, vamos enviar aqui o primeiro DME, tá, dos 20. É isso, pessoal, primeiro DME concluído, né, melhoria prêmio da Premier League, tá. Então, o negócio é você ir farmando com os objetivos anterior que eu fui passando aí, né. Somente aquele melhoria de prata, de bronze, né, vai fazendo ele, vai farmando e vai trocando para os jogadores também melhoria de ouro, que assim você vai farmando essas cartinhas aí, porque serão 20 desses DME, tá, gente? Você vai tentar concluir tudo hoje dia 8 mesmo. Então, é isso aí, então tá concluído o primeiro, né, vai vir um pacote de 8 jogadores da Premier League. Você vai ver que cumpriu o primeiro, né, cadê? Da Premier League, tá aqui, ó. Concluiu o primeiro, tá? Então, vocês podem ver que concluiu o primeiro aqui. E aí, o que que a gente temos aqui? Agora terá que fazer mais 9 e 19 ainda, tá? Então, 9 para poder ganhar tudo, tá, gente? Então, vamos abrir o primeiro pacote aí. Opa, e aqui. E aí, o que a gente vai fazer, né? Conforme for fazendo esse DME, a gente vai fazendo todos os 20 aí, vai abrindo os pacotes e ver se vem imita alguma coisa, tá, gente? Então, cadê? Tá lá pro final, né? Tá aqui, pacote de 8 jogadores da Premier. É, 3 deles raros e 5 comuns, tá? Vamos lá, então, abrir. Não foi nem telinha dessa vez, mas é assim, né? Vamos tentando até vir alguma coisa legal, tá, gente? É isso aí. Seja bem-vindo, obrigado aí, deixa aquele like para nos ajudar, para fortalecer o canal e sejam sempre bem-vindos, tá? Vai ver que vê algumas coisas aqui repetidas, né? A gente vai ver o que, que a gente manda para venda também, né? Tem uns que dá para vender, outros não, né? Esse aqui já vou ganhar um dinheirinho, esse ali a gente já cria no próximo DME. Pessoal, é isso aí, quando tiver pronto aí todos, a gente manda aí para vocês aí no canal. Valeu, até o próximo vídeo. Deus abençoe. Deixa aquele like aí, gente. Pra assim vocês divulgam o nosso vídeo aí. O YouTube também acaba divulgando mais aí. Beleza? Até o próximo vídeo. Tamo juntos. Valeu.